E a gente encerra Hoje em Dia desta sexta-feira com música. Estão aqui com a gente Marco Aurélio, também o Igor, filho dele. Muito obrigada pela presença. Mas a gente que agradece. 30 anos de carreira, hein? 30 anos de carreira. E o próximo show é quando? Dia 14 agora em Viamão, depois dia 19 em Passo Fundo e no final do mês no Rodeio de Osório. E prepararam até uma homenagem aqui pra gente? A gente é conhecido como repentista, né? Sim. Marco Aurélio repentista, então a gente vai fazer uns dois, três versinhos de improviso aí pra vocês. Vamos lá. Né? Pode deixar de ser homenageado hoje, são as mamães, com né? Certeza, e vocês fizeram até uma música especial para elas, já já vai cantar a homenagem a todas as mães? Com certeza, com essa música aí a gente também quer homenagear e expressar aqui o nosso sentimento ao amigo Luciano, também que né, perdeu a sua mãezinha na semana passada, a gente também, eu também perdi a minha, né? E essa canção fiz para minha mãe homenageando todas as mães, né?
desse Rio Grande Velho. Tá certo. Então a gente volta na segunda-feira, né, Luísa? É, um ótimo fim de semana pra vocês e, é claro, um feliz Dia das Mães. Feliz Dia das Mães, um beijo pra minha mãe querida. E a gente termina, então, hoje em dia, desta sexta-feira, com essa homenagem do Marco Aurélio e também filho dele, o Igor, às mamães de todo o estado, de todo o Brasil. Com certeza. Vamos lá, então. Braços, deixa eu juntar meus pedaços, deixa eu olhar pra você. Mãe, o teu abraço envolvido, me sinto mais protegido, e eu sei bem o porquê. Fico seguro, e se eu andar no escuro, me guio na tua luz. Mãe, o teu carinho me aquece, e é como se eu estivesse